Saluto il gruppo di preghiera Raio de Luz. Vamos rezar essa oração juntos. Augusta Rainha dos Céus, soberana Mestra dos Anjos, vós que desde o princípio recebeste de Deus o poder e a missão de esmagar a cabeça de Satanás, nós vo-lo pedimos humildemente. Enviai vossas legiões celestes para que sob vossas ordens e por vosso poder elas persigam os demônios, combatendo-os por toda a parte, reprimindo-lhes a insolência e lançando-os no abismo. Quem é como Deus? Ó Mãe de bondade e ternura, vós sereis sempre o nosso amor e a nossa esperança. Ó Mãe divina, enviai os santos anjos para nos defenderem e repeli para longe de nós o cruel inimigo. Santos anjos e arcanjos, defendei-nos e guardai-nos. Amém. É uma grande alegria estar aqui nessa noite, retornando às atividades do Grupo Raio de Luz. Que saudade, né, pessoal? Nossa, eu não via a hora de nós voltarmos com as nossas reuniões, de nós podermos estar aqui nesse lugar de adoração, de vida, de louvor. Saúdo você que nos acompanha pelo Facebook, pelo nosso canal no YouTube. Que Deus te abençoe, que você possa abrir o seu coração junto com todos nós que estamos aqui na catedral. A catedral está cheia. Glória a Deus por cada um que está aqui e também pela sua vida, você que nos acompanha. Tenha certeza que aí onde você está, Deus vai agir no seu coração, assim como Ele vai agir no nosso coração nessa noite. Não é verdade? Pessoal, nós estamos iniciando um novo ano. É um ano de 2019, é o ano civil, né? 2019, o calendário de janeiro. Começou no dia 1º de janeiro o novo ano civil. Porque, na verdade, para nós cristãos e católicos, o ano já começou fazem praticamente 6 semanas. Não sei se você sabia disso, mas desde o primeiro domingo do Advento, nós já estamos no ano novo, segundo a Igreja. Então nós tivemos todo o Advento, o Natal, a oitava de Natal, e já celebramos no último domingo a Epifania do Senhor, que é a manifestação, a revelação do Deus que é luz. O povo que jazia nas trevas viu uma grande luz. É necessário nós pontuarmos isso, porque senão nós vamos nos esquecer os tempos e os desígnios de Deus para a nossa caminhada. Na verdade, meus irmãos, já foi um mês do ano novo que nós celebramos agora, dia 31. Para Deus e para a nossa vida de fé e de caminhada, nós já estamos há um mês caminhando no ano novo. Amém? É só para nós não nos esquecermos da importância do Advento, do Natal e dessas celebrações até a Epifania do Senhor. Porque senão, se você for perceber, todas as celebrações se tornam festas, o Natal se torna Papai Noel, não o nascimento de Jesus, a Epifania do Senhor se torna o quê? O primeiro domingo, depois do dia 2.
do feriado do dia 1º. Não, isso não é o mais importante. O ano novo, o primeiro mês do ano novo que Deus nos dá, já é o mais importante por causa do advento. Amém? Então vamos abrir a nossa Bíblia para vermos sobre o tema de hoje. Lá no livro de Isaías, do profeta Isaías, lá no Antigo Testamento, rapidinho, quem trouxe a palavra de Deus, ergue. Amém. Coloque um propósito, você que não trouxe. Trazer a palavra de Deus todas as terça-feiras, para você acompanhar conosco o texto e aquilo que Deus quer falar com você através do versículo, do texto, da palavra de Deus. Já coloque isso como primeiro propósito para você a partir desse ano. Amém? Você aceita esse desafio? Porque se você colocar como propósito, aí não cabe mais a quem estiver aqui na frente, aos coordenadores, aos animadores, ter que ficar te lembrando. Uma vez que você colocou esse propósito, é um propósito pessoal seu para com Deus. Eu confio que você vai conseguir. Amém? Então vamos abrir lá no livro de Isaías, no capítulo 43, versículo 18. Isaías, capítulo 43, versículo 18. Ali diz assim: não deveis ficar lembrando as coisas de outrora, nem é preciso ter saudades das coisas do passado. Eis que estou fazendo coisas novas, estão surgindo agora, e vós não percebeis? Sim, no deserto eu abro um caminho, eu rasgo rios na terra seca. Até aí. Palavra do Senhor, graças a Deus. Eu peço que você deixe aberto nessa página, porque daqui a pouco nós vamos voltar num outro texto, há umas duas páginas atrás. Então, para ficar mais fácil para você procurar, ou então que você tenha o marca-página, que você coloque aí para ficar bem claro. Mas aqui, meus irmãos, nós estamos vendo claramente o que Deus está nos dizendo, literalmente, verbalmente. Parece que nós não nos demos conta de que já mudou o ano, de que nós estamos num ano novo e de que nós estamos simplesmente parados, olhando com saudades do passado, do ano passado, das coisas que aconteceram no ano passado, sejam elas boas ou ruins. Parece que nós, como a Cláudia muito bem colocou na sua animação, parece que nós estamos parados, desanimados, não abrimos os nossos olhos, não levantamos a nossa cabeça, não olhamos para o que Deus está nos colocando à frente. E ao contrário, nós estamos preocupados, nós estamos remoendo, nós estamos simplesmente parados, desanimados, ou eu não sei qual é a situação, mas sentados, olhando o que passou, ou com saudades, ou simplesmente parados naquilo que foi o passado. É como diz aqui: não deveis ficar lembrando do que foi no ano passado, não deveis ter saudades do que foi no passado. Eis que surge obra nova, eis que o Senhor tem coisas novas, eis que o Senhor quer renovar, quer transformar, como nós cantamos. Mas não é possível se nós permanecermos como essa cadeira. Por isso eu a pedi aqui na frente, sentados, parados, desanimados, sem fé, cabisbaixos, tristes. Eu não sei qual é a situação exata do seu coração, da sua vida. Mas o Senhor me mostrava claramente, desde que eu comecei a preparar, que nós estávamos parados, que nós não entendemos. Na verdade, nós não entendemos o que se passou. Ou pelos fatos de 2018, se foram muito bons ou se foram muito ruins, mas o fato é
ele me mostrava que nós estávamos sentados nessa cadeira, parados, simplesmente apegados àquilo que foi 2018. E o plano de Deus é outro. Ele já está fazendo surgir obra nova. O Senhor colocava também que o ano de 2018 foi um ano difícil, acredito que para, se não todos, para a grande maioria. Para mim foi um ano muito difícil, de muito de situações difíceis no trabalho, de muitas coisas para resolverem, de muitos pepinos, de muito, muito sacrifício, muito esforço, de muita luta, de muita garra. Foi um ano difícil de ser superado. Todo mês, usando o jargão, né, daquilo de se matar um leão por dia, parecia que era manada, que o negócio brotava, que dava cria. Mas passou, o ano passou. E Deus fez muitas obras nas nossas vidas, obras das quais nós nem percebemos, nós nem conseguimos enxergar. E o Senhor mostrava também como o bambu, é, me dava a visualização do bambu. Não sei se você sabe disso, do bambu chinês. Mas o bambu, logo que ele é plantado, os primeiros 5 anos, você não vê nada para cima da terra. Nada, nada. Porém, durante esses 5 anos, forma-se uma raiz viçosa, forte, que cresce verticalmente e dentro da terra também, horizontalmente, para baixo e para os lados, formando uma raiz maciça, viçosa, que vai dar sustentação para que, quando o bambu superar e romper a terra, ele possa crescer tanto quanto ele foi abaixo para cima. Então, se você vê um bambu de 4 metros de altura, você pode ter certeza que ele tem 4 metros de raiz. Porque primeiro, essa planta criada por Deus tem um único método: enraizar-se na terra. Durante o ano passado, meus irmãos, Deus fez isso conosco. Deus nos fez enraizar-se nele. E isso acontece de forma que é invisível a olho nu. Ninguém vê a raiz do bambu. Você não consegue ver. Você não consegue. Só depois de 5 anos é que, quando ele cresce, é que você vai saber então o tamanho da raiz, porque vai pelo tamanho do comprimento dele. E durante o ano de 2018 foi isso que o Senhor fez com cada um de nós. Nos levou a enraizar-se em cada reunião do grupo, nas suas orações, na sua vida. Deus foi te levando, e se não completou isso, Ele vai continuar até nós estarmos completamente enraizados no Senhor. Nós precisamos, para poder suportar os problemas, enfrentar as crises, as tempestades, as tribulações, para podermos manter a nossa vida de oração, nós temos que estar profundamente enraizados no Senhor. Nós temos que ser como esse bambu chinês, nós temos que ser espiritualmente enraizados no Senhor. E isso só é possível através da oração. Só que diante da nossa situação, que o Senhor mostrava de estarmos cansados, de estarmos sentados, abatidos, desanimados, nós já não temos, nem tínhamos, e agora estamos sem forças para poder mergulhar, para poder ir abaixo, ir em profundidade nesse crescimento, deixando-se, buscando, tentando se enraizar mais. Porque estamos cansados, abatidos diante dos problemas, diante das situações, diante até do que foi, né? Normalmente chega Natal e Ano Novo, é aquele alvoroço, é aquela correria, é a preocupação com o peru, o que vai comer, vai passar o dia 24 na casa de um parente, dia 25 na casa do outro, e corre atrás de presente, e mal terminou, já chega o Ano Novo, e aí aquela preocupação importantíssima da cor da roupa. Que maravilha, gente! De que roupa que eu vou usar no baile da virada,
Oh Senhor amado, como nós não entendemos ainda que Deus nos quer enraizados nele. Outra coisa importante do bambu, quando ele cresce, ele não tem galho. Aí ele não tem esses enroscos que nós temos, está entendendo? Essas coisinhas poucas, ele cresce somente acima, é para o alto, é para o alto, é para Deus. Ele não tem penduricalho, ele não tem essas coisas que nós colocamos na nossa vida e na nossa caminhada, que nos impedem de chegar até Deus, que nos cansam, que nos desgastam, que tiram o nosso pique, né, o nosso fôlego. E aí a gente chega no fim do ano, tão acabado, que você não tem esperança para o próximo ano. Porque no ano anterior você depositou as suas esperanças, você fez planos. Você pediu, você entregou, você rezou, você que está aqui no grupo há um ano ou mais. Com certeza você deve ter feito isso. E aí parece que nada aconteceu no ano de 2018. Ao contrário, parece que terminou pior, né? Pô, parece que eu rezei e o negócio ficou pior. É porque nós não entendemos que o que estava acontecendo era no coração, era no interior, era espiritual. Deus estava podando, Deus estava cortando. Até mesmo nas nossas quedas, Deus estava mostrando. É nesse pecado, é nesse vício que você tem que lutar, que você tem que renunciar, que você tem que se livrar dele. Foi isso que o Senhor fez em 2018. Portanto, vire a página, chega de 2018 e olhe para a obra nova que o Senhor está realizando. Olhe para o que você é para Deus. E agora, vire a página somente para ver o versículo que eu vou dizer, amém? No capítulo 41, no versículo 8. Tu, porém, Israel, és o meu servo, foste tu, Jacó, a quem eu escolhi, descendência de Abraão, meu amigo, lá num canto do mundo eu te dei a mão, eu te chamei lá dos confins da terra, Cláudio, eu te disse, tu és meu servo, eu te escolhi e não te deixei. Não tenhas medo que eu estou contigo. Não te assustes que sou o teu Deus. Eu te dou coragem, sim, eu te ajudo. Sim, eu te seguro com minha mão vitoriosa. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Deixa aberto nesse versículo, você que está sem a palavra de Deus, eu vou reler esse versículo, e eu peço que você, aonde for Israel, você vai pôr o seu nome, aonde for Jacó, você vai dizer o seu nome. Tu, porém, Vitor, és o meu servo, foste tu, Vitor, a quem eu escolhi, descendência de Abraão, meu amigo, lá num canto do mundo eu te dei a mão, eu te chamei lá dos confins da terra, eu te disse, tu és o meu servo, eu te escolhi e não te deixei, não tenhas medo que eu estou contigo, não te assustes que sou o teu Deus. E agora, deixa essa palavra entrar de forma forte no teu coração, que isso penetre agora, que seja a boca do Senhor falando para você. Eu te dou coragem, sim, eu te ajudo, sim, eu te seguro com minha mão vitoriosa. Palavra do Senhor, graças a Deus. Meus irmãos, o Senhor quer que nós nos enraizemos nele, o Senhor quer que nós cada vez mais nos aprofundemos nele, simplesmente pelo fato de que nós somos dele, nós pertencemos ao Senhor, ele é o nosso Deus,
é Ele quem nos ajuda. Por isso que muitas vezes nós traçamos planos, nós fazemos ideias mirabolantes para o ano de 2019, nós colocamos tudo num papel, colocamos metas, pedimos, não é? Fazemos tudo, todos os nossos planos, mas nós nos esquecemos que é o Senhor quem nos dá coragem, que é o Senhor quem nos ajuda, quem nos levanta, que é Ele, como diz aqui, quem nos reúne dos confins da terra, quem nos traz até aqui, que nos faz caminhar com Ele. Ele é a nossa força, Ele é quem nos segura. Olha que palavra de libertação, meu irmão. Ele nos segura com sua mão vitoriosa. Você acha que Deus tem planos de derrota para você, meu irmão? Claro que não. O Senhor é o nosso Deus, é Ele que nos fortalece. Ele diz aqui: não te assustes, eu te ajudo. Não tenhas medo, eu te dou coragem, eu te seguro pelas minhas mãos, eu te carrego. Esse é o plano de Deus para nós no ano de 2019. Da obra que Ele fez em 2018, a obra nova que surge é uma pessoa que vai ser carregada, transportada, transformada, segurada pelo Senhor, sustentada pelo Senhor. Que mesmo sem forças, Ele te sustentará. Ele é que restituirá as minhas forças e as suas forças. Porque os problemas, você já deve ter percebido isso. Teve tudo, né? Show da virada, foguetório para todo lado, um tentando competir com o mais bonito do que o outro. Passou o dia primeiro, todo mundo foi dormir tarde. Dia um acorda bem tarde, dia dois, tal. E a coisa está igual. Não tem novidade nenhuma. O show pirotécnico, o foguetório, as cores de roupa, nada disso mudou. Mudou alguma coisa na sua vida? Por causa disso? Não, né? Claro que não, e não vai mudar. Porque essas coisas não são, não tem nenhum cisco do poder de Deus. Só Deus pode transformar, só Deus pode nos levar a caminhar. Só quando nós caminhamos com Deus, deixando-se conduzir por Ele, é que a nossa vida é transformada. Ele nos chama de servos, Ele nos escolheu. Então nós pertencemos a Deus. Que nesse ano de 2019, meu irmão, você possa acordar, você possa buscar insistentemente, diariamente, essa realidade: o Senhor me sustenta, eu sou de Deus, eu pertenço a Deus, o Senhor me levanta, o Senhor me coloca em ordem de caminhada. Mesmo eu estando tão cansado, mesmo eu estando nessa situação, estagnado, sem forças para levantar e caminhar, o Senhor vem e me segura com sua mão vitoriosa. Feche os seus olhos um momento, e que você olhe para a situação do seu coração agora. Que você consiga identificar onde você necessita que o Senhor venha colocar a mão dEle. Quais são as dificuldades, quais são as áreas. O que é que tem sido mais forte do que você, que tem te enfraquecido na sua caminhada, que não tem te deixado se aprofundar no Senhor, que você tem lutado, que você tem pedido, que você tem clamado pelas suas forças, pelos seus meios, e não está dando resultado, e parece que não vai mudar, e parece que não tem saída. Pense agora nisso, traga o seu coração, e que você comece
a rezar, dizendo ao Senhor: Senhor, eu preciso que você venha me levantar nessa noite, Senhor. Senhor, nós estamos caídos, nós estamos fracos, nós estamos desgastados desse ano de 2018. Nós nem estamos conseguindo enxergar, Senhor, essa oportunidade, esse ano novo, esse ano de graça que você tem reservado para nós, Senhor. O cansaço tem sido maior, Jesus, do que a minha fé. As minhas fraquezas, Senhor, estão me consumindo, Senhor, e não estão deixando com que eu possa até mesmo te buscar. Eu não tenho conseguido rezar, Senhor. Fala para Jesus. Fala para o Senhor. Pede para Ele. Levanta-me, Senhor Jesus. Clama ao Senhor e Ele te ouvirá. Busca ao Senhor e você o encontrará, meu irmão. Não deixe a oportunidade passar. Já nesse ano, desde o começo dele, desde essa primeira reunião nossa, reze para valer. Não perca as oportunidades de se reencontrar com o Senhor. Por isso diga: vem, Senhor Jesus. Levanta-me, Senhor Jesus. Tira-me do meu marasmo, da minha falta de fé, da preguiça. Tira toda a preguiça, Senhor Jesus Cristo, do meu coração. Toda a minha falta de vontade de rezar, de buscar, de ir à missa, Senhor. Quantas coisas me impedem, Senhor Jesus Cristo. Mas eu creio, Senhor. Levanta-me, Senhor Jesus. Segura-me, Senhor. Com Tua mão vitoriosa, a Tua destra tem poder, Senhor. Vem, Senhor Jesus. Estende a Tua mão para nós agora, Senhor. Estende, Senhor Jesus. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso, Senhor. Eu abro as portas do meu coração, te dou. Pegue os teus braços, meu irmão, e abre, escancara, livre acesso, Senhor. Pois com teu braço forte, proclama, meu irmão, o que o Senhor faz. Te ergue, no chão. Mais uma vez, com fé, com poder, pois com teu braço forte, realiza os prodígios, pois com teu braço forte. E vamos agradecer o Senhor que veio nessa noite nos resgatar, nos levantar. Muito obrigado, Senhor Jesus. Louve ao Senhor por tudo que Ele realizou no seu coração. Louve por todo o ano de 2019, porque esse ano vai ser um ano de graça. Muito obrigado, Senhor, por vir, por nos transformar, Senhor Jesus. Obrigado, Senhor, porque você nos levanta. Obrigado, Senhor, porque você nos ergue do chão, Senhor Jesus. Vamos cada vez mais louvar o Senhor pelo que Ele é, por ser o nosso Deus, por nos resgatar, por nos dar a vida, por estarmos aqui, pela sua família, pelo seu trabalho. Muito obrigado, Senhor. Obrigado por esse dia, obrigado por essa reunião, obrigado porque estamos aqui, Senhor. Obrigado por ter nos trazido até aqui, Senhor Jesus. Muito obrigado, Senhor Jesus. Louvado seja, Senhor Jesus.